Bom pessoal, não sei se vocês lembram tem uns vídeos aí que eu fiz aí dessa bis. Eu estava com barulho alto na lenta, e quando eu acelerava, o barulho diminuía. Aí então é o seguinte, essa peça aqui, ó, peça que vai na área da embreagem. Esse pino aqui, ó, ele quebrou, são três eixos aqui, fixados aqui, ó. Tem um aqui, outro aqui e outro ali. Esses 3 eixos quebraram. Aí quando eu ligava a moto, em lenta, fazia barulho muito alto. Aí quando eu acelerava, o barulho diminuía. Estava com os eixos não totalmente quebrados, mas eles estavam assim, um pouco agarrados ainda aqui, fixado ainda nesse suporte. Beleza? Então é o seguinte, quando você acelera, o barulho diminui. Pode olhar que essa peça aqui está com problema. Beleza? Vai a dica aí, usa a troca, corra um fio normal. E isso aí então. Beleza, pessoal? Mais novidades em breve e até a próxima.